Olha, profunda essa, hein? Eu acho que o inconsciente se revela pelas repetições que acontecem na nossa vida e a gente não tá de acordo. Então, quando a gente começa a perceber o que a gente faz repetidamente, que a gente não gosta, a gente traz para a consciência. Trazendo para a consciência, a gente pode mudar aos poucos. Acho que é mais ou menos isso. Se todo mundo fosse cego, quantas pessoas impressionarias? Eu acho que todas as pessoas que conseguem escutar, porque para mim me escutar é mais bonito que me ver. Mexer agora. Profunda, hein? Olha, é uma decisão muito particular, mas eu acho que cada pessoa tem que fazer o que sente e, baseado na realidade, o que é possível fazer, né? Se for possível e você sente, não tem tempo. Não tem hora, é simplesmente decidir. Mas tem que ser calculado, né? Calcular, planejar, né? Nada do que a gente quer que não seja bem planejado, que a gente não possa conseguir. Es imposible pasar de 7.